Em Bom Sucesso do Sul, eleito Maico Diogo Faferzani, PSD. Em Chopinzinho, Álvaro Escolaro, PL. Clevelândia, Rafaela Martins Lozzi, PSD, reeleita. Em Coronel Domingos Soares, Maria Antonieta de Araújo Almeida, PSD. Em Coronel Vivida, Anderson Barreto, PSD, reeleito. Honório Serpa, João Carlos Garbim, PSD. Itapezara do Oeste, Vilmar Schmoller, PSD, reeleito. Mangueirinha, Leandro Dorini, PSD. Mariópolis, Mauro Paulec, PL, reeleito. Palmas, Daniel Lângaro, PSD. Pato Branco, Jerry Dutra, PL. São João, Clóvis Cucoloto, PSD, reeleito. Saudades do Iguaçu, Rogério Galina, PP. Sulina, Gilberto João Rossi, PSD. Em Vitorino, Marciano Votre, PSD, reeleito.